Fala aí, gente! Hoje eu tô aqui pra fazer mais um vídeo do canal Daniel Leite. Dessa eu vou fazer aqui mais um vídeo de Destruição de Aliens, o episódio 6, né? Que será a luta entre o Gax, que é o mais novo alien do Ben, versus o Enormossauro. Então já deixa aquele like, se inscreve e bora pro vídeo. Bom, eu sei que o Gax e o Enormossauro são aliens bem parecidos, mas eu acho interessante a luta contra eles, né? Porque até porque eles são dos aliens fortes do Ben, né? Bom, então vamos começar. O Gax, ele é um Chimera sui generis do planeta Chimera. Ele é um alien com uma força até desproporcional para o seu corpo, né? É uma força realmente extrema, né? Eu acho que pode fazer até mesmo terremotos, aqueles terremotos que até o quatro braços faz, né? Com a mão dele pode fazer terremotos, só que com muito mais força. Ele também pode disparar raios laser dos seus olhos, né? Que é uma habilidade comum entre os Chimera sui generis, pelo menos o Vilgax, né? Demonstrava muito essa habilidade. Ele também tem uma habilidade nova que não Chimera sui generis demonstrou não a série do Ben 10, que é a de controlar os tentáculos, né? Ele é uma habilidade semelhante à do Super Selvagem, né? De se esticar lá as raízes dele, essas coisas. Ele tem um bom controle sobre os tentáculos dele, que é uma coisa bem útil. E ele também tem uma armadura que é muito resistente, né? Poder ajudar na luta. Essa armadura é fornecida pelo próprio Omnitrix. E do outro lado tem o Enormossauro. O Enormossauro, ele também tem uma super força muito extrema mesmo, né? Só que provavelmente o Gax tem uma força maior. Mas além de força, o Enormossauro também tem muita resistência. Ele pode resistir a várias coisas, como até mesmo raios lasers e também o fogo, né? Ele também pode aumentar de tamanho para ficar mais forte e mais resistente. Até tem uma camada protetora maior, que são aquelas escamas. Ele também pode dar um rugido sonho, só que apenas para intimidar o inimigo e não para um ataque especial, né? Mas como seria uma luta entre eles dois? Primeiramente, no murro, quem ganharia era o Enormossauro. Por quê? Bom, o Gax, ele não tem exatamente todos os poderes do Vilgax, né? Dos Chimera sui generis. Provavelmente ele tem a habilidade de se transformar no polvo gigante, né? Como o Vilgax fez no final da Força Alienígena. Mas ele não tem todas aquelas habilidades do Vilgax tinha durante a Força Alienígena, né? Por causa que ele tinha absorvido o poder de 10 heróis de 10 mundos. Então não teria como o Gax fazer aquilo, né? Então ele tem uma habilidade de Chimera sui generis normais. Só que no nível do Vilgax, né? Já que os Chimera sui generis normais, né? São seres pacíficos. O Vilgax é a única espécie dele que é daquele jeito, agressivo, guerreiro, essas coisas, né? Aí o Enormossauro, ele pode aumentar de tamanho. Como ele ficaria maior e mais forte, ele venceria o Gax facilmente num murro, né? Mas usando os poderes. Bom, usando os poderes seria uma batalha bem mais intensa e bem mais longa. Por quê? Porque os dois são super fortes e os dois têm muita resistência, né? O Gax porque tem aquela armadura, o Enormossauro porque tem a pele dele, que é bem resistente. E o Gax, mesmo disparando raios laser no Enormossauro, o Enormossauro poderia aguentar, né? Já que eu disse que a pele dele é resistente o suficiente contra esse tipo de raio, né? Mas o Enormossauro, ele só poderia atacar o Gax usando força, a força dele mesmo. Mas enquanto o Gax, ele poderia até mesmo levar uma arma, né, para lutar contra o Enormossauro, já que o Vilgax nunca ia para uma luta despreparado, sempre usava alguma arma, né, usava aqueles negócios que aumentava os músculos, ou usava uma espada, né, ou até mesmo aquela luva que dava choque, né. Então o Gax teria mais vantagem, né? Usando os poderes, né? Usando aqueles tentáculos dele, que daria muita vantagem na luta dele. Mas o Enormossauro poderia resistir bem, né? Se não tivesse na sua forma padrão, né? Porque aquela forma acho que não aguentaria muito o Gax. Ele teria que se transformar na sua forma gigante, né? Aí poderia até lutar de igual para igual por um tempo. Um curto período de tempo, né? Eu acho que o Enormossauro não aguentaria muito tempo, porque era muito poder, muita coisa, né? E se o Gax, ele mudasse de forma, né? Ele
ele poderia muito bem ir para a água e se transformar no polvo gigante, né, que daria mais vantagem a ele. E também ele tem aquela fórmula que o Diagon deu para ele, né? Assim, eu sei que seria impossível porque não existe o Diagon no reboot, né? Então não teria como o Gax ter esse poder, mas tipo, o Gax é um agente do Ben. Se o Ben hackeasse o Omnitrix, fizesse alguma coisa assim, e ele se transformasse no, nessa, naquela fórmula de Lucubra, né? Aí ele ficaria bem mais forte, né? Eu acho que o Enormossauro deveria, se ele tivesse o Super Omnitrix, ele teria que se transformar no Enormossauro Supremo. E aí ele dispararia aqueles mísseis, né, que causariam muito dano no Gax. E também, até mesmo tem aquela armadura que seria bem resistente. Porém, o Gax, ele na forma de Lucubra, ele pode disparar raios lasers bem mais fortes e também tem aquelas esferas de energia que são muito OP. Claro, a força dele aumenta, né? Então, o Enormossauro Supremo teria um pouco de desvantagem, né? Mesmo estando em forma suprema, o Enormossauro não aguentaria muito o poder, todo aquele poder do Gax. Mas ele aguentaria todo aquele poder do Gax, né? Porém, o Enormossauro tem uma desvantagem, porque, tipo, ele não pode crescer como o Enormossauro normal faz, né? Então, seria uma desvantagem, porque, tipo, se ele pudesse crescer, aí ele ficaria bem mais forte e aí poderia atacar o Gax com bem mais força. Mas ele tem até aquela clava no rabo, né? Então, aquela área é muito OP e serviria muito bem para dar ataques poderosos no Gax. Mas o Gax, se quisesse derrotar ele de uma vez por todas, ele só se transformaria naquela forma de polvo, monstro, gigante, e aí entrasse na água e levasse o Enormossauro pra dentro, né? E tipo, como ele tava na forma suprema, né? Ele, por ter aquela armadura de metal, ele enferrujaria. Além dele ser pesado, né, ele não aguentaria a pressão da água, né? Então seria derrotado. E mesmo o Enormossauro normal, né, ele também não aguentaria, não, porque ele é muito pesado, né? Ele não ia aguentar a pressão da água. Além do Gax na forma de polvo gigante, que é muito poderoso, né? E eu nem sei direito quem, qual o alien que derrotou o Vilgax naquela forma, né? Porque a gente viu o Fogo Fato Supremo lá dentro d'água e aí teve uma explosão e o Ben saiu com uma rajada, mas a gente não viu qual alien ao certo derrotou o Vilgax naquela forma, né? Então provavelmente o Enormossauro perderia pro Gax, né, naquela forma, né? E a vitória de hoje é do Gax. E você concorda comigo? Deixa aí nos comentários e coloque também o próximo alien que você quer para essa série. Então é isso, falou e tchau! Deixa aquele like!